E aí, beleza? Tô aqui de novo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou entrevistar uma pessoa muito legal, uma pessoa muito bonita, muito cheirosa, maravilhosa. Eu quero que vocês recebam com muitas palmas, Davi Andrei. Oi, gente, beleza? Tô aqui. E a primeira pergunta aqui, vou fazer pra ele: se você fosse escolher entre o amor da sua vida e um sabre de luz, qual seria a cor do seu sabre? Então, cara, meu sabre de luz seria vermelho. Você tem vontade de ter um cachorro? Cara, eu já tive um cachorro, sim. O nome dele era Marley. Só que ele fugiu há 8 anos atrás. O que você gosta de fazer no tempo livre? Cara, o que eu gosto de fazer no meu tempo livre, mano? Ah, eu gosto de olhar o Instagram, mexer no Twitter, ver vídeo no YouTube e tal. Eu gosto de rede social. E aí, como é que tá a vida amorosa? Cara, minha vida amorosa tá uma bosta. Igual a sua. E aí, qual é o certo? É bolacha ou biscoito? Cara, o certo é biscoito. Quem disser que é bolacha tem que ser preso. E o estrogonofe, é embaixo ou em cima do arroz? Quem bota o estrogonofe baixo tem que ser preso também. Você ganhou dinheiro pra estar sendo entrevistado? Cara, eu não ganhei dinheiro não. E pra falar a verdade, eu queria que tá sendo pago mesmo. Tá dando maior trabalho pra editar esse vídeo, vocês não fazem ideia. E nem pago eu tô sendo pra esse bosta aí. Já pensou em como seria o Hulk se ele fosse feito de iogurte? É, se o Hulk fosse feito de iogurte, ele seria rosa. É, eu acho que se ele fosse feito de iogurte de coco, ele seria branco, né? Então, gente, é o seguinte: se inscreve no meu canal, no canal dele também, é o mesmo, mas se inscreve nos dois, beleza? É, siga a gente no Instagram, o meu Instagram é @davidsdavi, aqui embaixo na descrição. E segue ele também, o Instagram dele é @davidsdavi também, segue, vai estar aqui na descrição também. E segue a gente no iPhone também, o perfil vai estar aqui no Instagram. Instagram? Não, vai estar aqui na descrição também. É, o nome do perfil é Simon Memes. Eu vou deixar tudo aqui na descrição pra vocês. Então é isso e eu espero que vocês tenham gostado. E agora tu vai ter que me pagar, hein, rapaz. Falou!